queridos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal de saúde mental integral. E hoje o nosso objetivo é responder uma pergunta de uma pessoa que me fez lá no Instagram. E a pergunta foi a seguinte: qual o melhor magnésio para quem sofre de ansiedade? Essa pergunta é boa, porque pouco se fala sobre o magnésio na saúde mental, não é mesmo? E ele tem uma importância imensa. Quem me conhece sabe o quanto eu me preocupo com as questões dos nutrientes na produção de neurotransmissor, na saúde cerebral. Isso é extremamente importante. Bom, esse foi o motivo pelo qual eu escrevi o livro Ansiedade Controlada, né? No Ansiedade Controlada, a principal objetivo de descrever ali no livro é exatamente a importância dos nutrientes, da alimentação, dentro do contexto da saúde mental. E o acesso ao livro tá fácil aqui embaixo desse vídeo, depois você pode ver. Mas é exatamente por conta dessa importância que essa pergunta também é primordial ser respondida aqui para vocês. Porque é o seguinte: o magnésio participa de cerca de mais de 300 reações no corpo. E quando a gente fala de reações, a gente está falando que ele faz parte, faz acontecer a formação de uma série de substâncias importantes para que você seja saudável, para que o seu cérebro funcione muito bem, para que você tenha energia, tenha drive de vida. E no caso do cérebro, pensando em saúde mental e sintomas, o magnésio é considerado um cofator na produção dos neurotransmissores. E o que quer dizer um cofator? Quer dizer que para produção boa, uma quantidade legal, né, de neurotransmissor, você precisa de um bom aporte de magnésio para que isso aconteça. É preciso que a sua ingesta esteja adequada, né? Que você esteja comendo nutrientes, boas fontes de magnésio. Apesar disso ser bem difícil em um solo muito pobre, né? Mas essa quantidade corporal é necessária para que você consiga fazer essa produção. E por isso, a suplementação é importante, especialmente para quem já tem sintomas, né? Não somente, claro que para pessoas saudáveis também, mas quando a gente está pensando em sintoma, a gente tem que pensar exatamente o que pode estar faltando, né? Que coisas, que nutrientes, que micronutrientes podem ser importantes para essa produção. Lembra dos neurotransmissores? Se você não lembra, eu vou te falar. GABA, nosso neurotransmissor de calma, serotonina, noradrenalina, dopamina, são os mais importantes aqui quando a gente está falando de humor, quando a gente está falando de ansiedade e depressão. E a pergunta da pessoa foi: qual o melhor magnésio para quem sofre de ansiedade? Para pensar em qual o melhor magnésio, a gente tem que pensar nos tipos que existem. Os magnésios no mercado, você já deve ter visto, pode ter visto, que lá você vai encontrar óxido de magnésio, cloreto de magnésio, magnésio de malato, magnésio glicina, quinositol, os quelatos em geral, né? E diversos outros. Em geral, gente, magnésio treonato também. Em geral, a escolha do magnésio tem a ver com o objetivo que você quer que quem vem junto com ele faça quando estiver agindo. Né? Porque em relação à absorção, dos piores que a gente tem de absorção, vai ser óxido de magnésio e o cloreto de magnésio, que é o mais usado, inclusive, porque é mais barato também. Mas em termos de absorção, hoje a gente sabe que o magnésio quelato, ele vai ter uma absorção melhor. E o que é um magnésio quelato? É um magnésio ligado a um aminoácido. Aminoácido é uma parte, né, que forma as proteínas. Claro que alguns não vão formar proteínas, mas em geral eles formam proteínas e, consequentemente, ele vai ter uma absorção melhor no nosso organismo. Mas não quer dizer que o fato de você estar tomando um magnésio que não é quelato, você não vai aproveitar esse magnésio. O mais importante é o que você quer depois. Por exemplo, magnésio citrato é um bom magnésio para quem tem constipação. Magnésio de malato é ótimo para melhorar nível de energia, especialmente em pacientes que têm doenças sistêmicas, como diabetes, hipertensão. Magnésio treonato tem sido estudado para as questões cerebrais, especialmente para doenças neurodegenerativas, mas ainda está em processo de estudo, né, essa absorção e uso do treonato. E na ansiedade,
O que eu particularmente acho muito melhor é o magnésio taurato, que é o magnésio quelado com taurina. Quem viu a live que a gente falou sobre taurina, né, sobre os alguns três dicas, foi três dicas sobre ansiedade, não me lembro bem, mas olha aí no canal a live que a gente falou sobre isso. A taurina é um aminoácido GABAérgico, ou seja, é um aminoácido que estimula os receptores de GABA, que é o nosso neurotransmissor de calma, que é o que a gente quer, é o que a gente quer aumentar nos quadros ansiosos, né? Portanto, quando você usa o magnésio taurato, você tem um menor benefício quando você está pensando especialmente em ansiedade, tá? Então, pode acontecer de alguns outros tipos de magnésio, às vezes muita gente manda pergunta para mim e já mandou dizendo que usou, mas ao invés de ficar calmo, fica agitado, né? Isso pode acontecer com algumas combinações, e se aconteceu com você, me conta aí embaixo, porque é muito comum ficar mais calmo, de fato, mas ele também pode gerar energia, inclusive é um componente de muito pré-treino, né, de algumas pessoas. Então, por isso, é bem importante você saber o tipo, para que você quer, e aí sim você utilizar, né? Claro que com seu médico você pode discutir isso melhor, mas pensando em ansiedade, o taurato é o que eu particularmente mais uso com os meus pacientes. Acredito que tem um benefício muito maior, além da gente saber que a taurina faz parte dos músculos, né? Músculo cardíaco, e é bem importante e muito interessante o uso do magnésio taurato, especialmente em pacientes ansiosos que têm palpitação. Um sintoma bem comum, né? Quando a gente está falando de um estado ansioso já descompensado, precisando de ajuda, né? Com muitos sintomas físicos, tá bom? Então, pergunta respondida. Qual o melhor magnésio na ansiedade que eu considero? Magnésio taurato, que é o magnésio com taurina. Espero que isso tenha te ajudado. Se você gostou desse vídeo, compartilha. E se você não está inscrito nesse canal, se inscreve, vai dar uma olhada nos outros vídeos que tem aqui sobre ansiedade. E eu te aguardo no nosso próximo vídeo. Até mais!